está sendo filmado e depois a filmagem vai estar à disposição para os irmãos adquirirem. Amém? Noite Feliz, a história de algumas canções de Natal. O Natal tem clima, tem temperatura, tem cheiro. Os sentimentos ficam mais quentinhos. E a gente canta feliz, fica com saudade, pensa em Jesus de modo especial. Ele é o Salvador, o Filho de Deus. O nome dele é Maravilhoso. O nome dele é Emmanuel, que quer dizer Deus aqui com a gente. Cânticos e poesias surgiram em corações agradecidos, transbordantes de louvor no decorrer da história. A primeira pessoa foi Maria. Ela fez poesia e cantou, cheia de gratidão. Os reis, pastores, mais tarde os apóstolos e toda a família cristã na história fizeram e até hoje fazem poesias e cantam o Natal. Algumas músicas a gente ouve todos os anos. Foram entoadas em tempos de paz e guerra, foram traduzidas, adaptadas, harmonizadas de várias formas e chegaram até os nossos dias. Vamos hoje viver lugares diferentes e épocas diferentes, fazendo poesia e cantando Natal mais uma vez com todo o nosso coração. A música tem uma melodia inglesa e foi um homem chamado John Steiner que fez acordes e ritmo para ela no século XVIII. Essa música até poderia começar com "Era uma vez um anjo que chegou para uns pastores em Belém e deu uma boa notícia. As profecias se cumpriram, nasceu o rei dos judeus, ele está em Belém. Então a estrela brilhou e os reis do Oriente viajaram e viajaram para visitar o menino." Acontecer, os sinos tocavam para chamar o povo,
Quando ouviam o sino, todos entendiam que o povo da cidade logo estaria reunido. James Murray, escrevendo música para as crianças, achou ótimo fazer uma música sobre sinos, para que elas cantassem. Os sininhos, chamando as pessoas, convidam para trazer sua alegria e seus louvores a Jesus e a deixar seus medos e temores para trás.
Glória a Deus. Amém, igreja? Então, nós somos corpo de Cristo, a igreja.
veio para dar testemunho da luz. Pois a verdadeira luz, que alumia a todo homem, estava chegando ao mundo. Estava ele no mundo, e o mundo não foi feito por intermédio dele. E o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas, a todos quanto receberam, aos que creem no seu nome, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus. Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus. E o Verbo se fez carne, e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. Quando me buscardes de todo o vosso coração, serei achado de vós, diz o Senhor. Jeremias 29, 13 e 14. Glória a Deus. Deus.
Glória a Deus. Glória a Deus, igreja, amém? Queria convidar a igreja do Senhor a ficar de pé nesse momento. A produção. Sem palavras, não é? Sem palavras. A boca da criança e dos que vão no peito é que procede o verdadeiro louvor. Assim diz a palavra. Glória a Deus. Bem sem palavras. Eu gostaria de ler um texto. Está na carta do apóstolo Paulo à igreja de Filipos, Filipenses, capítulo 3, versículo 7. Nós estamos entrando na última parte dessa reunião. Filipenses 3,7. Mas o que para mim era lucro, isso considerei perda por causa de Cristo. Mas o que para mim era lucro, isto considerei perda por causa de Cristo. Repitam assim comigo. Jesus veio ao mundo salvar o pecador. Jesus morreu pelos meus pecados. Jesus ressuscitou para me santificar. Jesus subiu aos céus preparar um lugar. Jesus voltará a me buscar. Amém? Jesus veio, morreu, ressuscitou, subiu e voltará. Esta é a base do Evangelho de Jesus. Jesus veio ao mundo para ser o nosso exemplo de vida, o sentido histórico do Evangelho. Jesus morreu pelos nossos pecados, esse é o sentido teológico do Evangelho. Jesus ressuscitou para morar dentro de nós, esse é o sentido prático do Evangelho. Jesus subiu aos céus preparar um lugar para nós morarmos. Essa é a maior segurança do Evangelho. E Cristo voltará para nos buscar. Esse é o sentido escatológico do Evangelho. Então, a igreja é o resultado. Hoje as pessoas fazem da igreja o meio. A igreja é um resultado. É um resultado. Quando Cristo está no centro, a igreja é um resultado. Família é resultado. Trabalho é resultado. Né? Filhos saudáveis são resultados, casamentos saudáveis e bem constituídos são resultados. Tudo é resultado quando Cristo está no centro. Essa é a maior indagação da ciência, né? Porque Jesus era Deus e fez homem e habitou entre nós e vimos a sua glória, glória do Pai. Glória quer dizer caráter, brilho, a manifestação pública visível e audível de Deus. Então, o papel da igreja é dar continuidade ao trabalho que Jesus começou aqui na terra. E todo o trabalho de Jesus está lá em Mateus 4:23. Ele diz, ele veio para ensinar as igrejas, as religiões, ensinar nas sinagogas, pregar o Evangelho do Reino. O Evangelho do Reino é onde Deus domina sobre todas as esferas da sociedade, para curar todas as enfermidades do povo. O que é isso? Mudar a qualidade de vida, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Então, quando falamos de Natal, falamos disso. E Deus virou homem. O homem virou criatura. A criatura virou servo. O servo virou escravo. O escravo virou pecado. E o pecado virou maldição por nós. Isso é Natal. O Natal é podemos dizer assim, é um começo.
a vida do ser humano. Amém? E Jesus nasce dentro de você. Amém? Se a igreja não tiver cuidado, ela vai prestar um desserviço. Ela vai confundir a mensagem do Natal. Podemos também falar aqui sobre muitas coisas, os símbolos bíblicos e proféticos de Natal. A Virgem Maria, simbolizando humildade e obediência. Amém? A estrela, simbolizando a direção certa. Os anjos, simbolizando a mensagem que deve ser seguida. E os presentes, simbolizando a solidariedade. O menino, simbolizando a pureza e a inocência. A manjedoura, simbolizando se eu tenho poder para servir. E assim nós podemos indagar tantas coisas lindas sobre o Natal, do jeito que a Bíblia nos ensina. Amém? Quem comece agora é falar de um tema muito polêmico, difícil, complicado, mas eu esperei 15 anos da minha vida para viver o momento que vivemos. Plantamos há 15 anos atrás para hoje colher. E o resultado está aqui nos nossos filhos, bem, nos nossos sobrinhos, nos nossos netos. Então, se nesse ano você não fez nada para Deus, mas o seu filho está aqui louvando, transmitindo uma mensagem de paz e esperança, uma pedrinha está na tua coroa, em nome de Jesus, não é? Porque nós entesouramos para os filhos. A Bíblia diz que nos últimos dias Deus converterá os pais aos filhos e os filhos aos pais, para que ele não venha e fira a terra com maldição. Nós fazemos igreja na prática para isso. Se Jesus não voltar, eles vão herdar os nossos relacionamentos, eles vão herdar a nossa personalidade, vão herdar a nossa herança, tanto física como espiritual. É para isso. Por isso que essa igreja apresenta crianças, faz casamentos, faz batismos. É uma carreira. Alguns conseguem subir os degraus, outros não. Outros desistem no meio do caminho, outros abandonam, outros não querem saber. Mas a missão nossa é dar continuidade àquilo que Jesus veio fazer na terra. A multidão, números, isso é resultado, é uma consequência. Nosso trabalho é fazer. Passar de pai para filho. Agora, a responsabilidade cabe a cada um, a responsabilidade cabe a cada um. Ok? Amém? Então nós vamos fazer como fazemos todas as nossas reuniões. Nós vamos agora ofertar a Deus o nosso tesouro. Nossa reunião, ela tem 4 prioridades. Ensinamos isso. Nossa igreja, ela vive baseada em 4 prioridades. Ele, Deus, eu e minha família, eu e meu sustento. Nosso sustento patrocina os nossos relacionamentos. O homem é aquilo que ele, é aquilo que ele ganha, é aquilo que ele produz. E o serviço que podemos prestar a Deus. Agradeço a todos aqueles que responderam através das cestas básicas. Agradeço a todos aqueles que responderam através dos presentes e brinquedos. Tivemos aí uma quantidade muito boa, abençoamos aí várias comunidades. Agradeço aqueles que têm realmente investido nesses projetos. O nosso maior projeto tem sido a creche. Fazer o bem bem feito é caro. Nós estamos terminando o ano praticamente com a parte legal resolvida. Creio que ano que vem, 2012, estaremos colocando aí em funcionamento o sonho da nossa escola. Amém? Então, terminamos o ano. Eu disse aos nossos obreiros que nós terminamos o ano assim. Sabe quando o pai, ele consegue, ele trabalhou o ano inteiro, aí chegou no fim do ano, ele está com saldo positivo, aí ele fala assim: puxa, agora, vamos fazer um puxadinho, vamos pintar a casa, vamos fazer uma viagem de sonho. Então, nós estamos nesse momento. E agora? Vamos reunir para ver o que vamos fazer nesses dias. Então, estamos terminando o ano aí com 90% dos nossos alvos cumpridos, com o dever de missão cumprida nesse ano de 2012. E você foi o instrumento de Deus para que isso acontecesse. Amém? Fomos para a televisão, fomos para o rádio, fomos para os meios de comunicação, falando essa mensagem do reino, tudo aquilo que cremos, os nossos paradigmas, estamos na internet. Agora
fazer discípulos, treinar homens e mulheres em que dar continuidade a essa visão que Deus nos deu através da música, através da arte, através da cultura, através da cidadania. Eu comecei a falar isso aqui anos atrás, me chamavam de utópico, de uma pessoa maluca, e hoje, pela misericórdia de Deus, podemos viver isso. E o maior privilégio não é que a sociedade, que os meios de comunicação, que as autoridades da cidade nos respeitem, nos considerem. Sabe qual que é o maior privilégio, gente? A maior vitória é que os nossos filhos são os nossos primeiros discípulos. Eles são os primeiros a crer nisso, a vender isso, a publicar isso. Então, ganhamos o mundo. Amém, amados? Essa é a nossa maior vitória, porque toda a graça, todo o status de Deus foi desenvolvido na mão de famílias. E nós, quando vemos os nossos filhos dando continuidade à nossa fala, imitando a nossa fala, gesticulando o que nós fazemos, está tudo bem, está tudo bem. Amém, irmãos? Então, estamos assim, aliviados. Amém? Em nome de Jesus. E que você possa, nesses últimos dias que, para findar o ano, reflita. Domingo tem culto normal, é quarta-feira culto normal, domingo que vem culto normal, outra quarta. Nosso foco agora é para dia 30 e 31. Como vocês sabem, nesses anos todos nós consideramos muito esses dois dias, porque no dia 30 nós vamos para um monte, como Jesus fazia, para buscar a revelação profética para o ano 2012. Então, às 8 da noite, estaremos indo para um monte, aqui em Guarulhos. Passamos ali 2, 3 horas buscando a presença de Deus para que o Espírito nos revele o que vamos fazer em 2012. E no dia 31 é o culto da virada. Todos os cultos têm sido cultos extremamente proféticos e reveladores, que você possa estar um Natal livre para passar com a sua família, aí fortalecer os seus relacionamentos. E no dia 30 e 31 todo mundo vai ir numa única fé, vamos estar subindo um monte, vamos estar aqui a partir das 9 horas do dia 31 para buscarmos a presença de Deus. 11h58, dobramos os nossos joelhos, fechamos as portas, às 9 da noite, às 21 horas. Tá bom, gente? Então, esses recados, todos os outros anúncios estarão aí nas nossas redes sociais, na internet e à disposição dos membros da igreja. Amém? Agradeço todas as visitas que aqui estiveram, agradeço a todos que aqui estão, né? Está um clima de muita paz. Nós tentamos sermos muito racionais. E através de tudo isso, o Espírito Santo de Deus, que é o mestre dentro da igreja, nos transmite uma mensagem. E ali, vendo as crianças cantarem, algo ficava muito forte no meu coração. Algo me dizia assim: eu estou colocando a casa em ordem. Fique tranquilo, amém? Paz. Paz é o sentimento que Deus está no controle. Prazer estamos juntos. É sempre um prazer poder assumir esse público. Nós fazemos muito temor e tremor diante do Senhor. Quero parabenizar, né, as crianças pela apresentação, as irmãs que fizeram o trabalho. Quando a Cris falou a respeito do DVD que vai ficar à disposição, só quem estava ali atrás como estava para ver os pais todos babando. E o bispo falando aqui a respeito do grande presente que é termos os nossos filhos como os nossos discípulos. E eu ali estava abençoando os meus filhos que ficaram na igreja. Eu e minha esposa, Ana Beatriz, que é a nossa caçula de 5 anos, viemos para cá. E o Felipe, minha nora, e a Rebeca, né, o filho cuidando do culto, né, a minha filha cuidando do louvor, ela é minha nora, e nós estamos aqui totalmente preocupados, porque nós temos discipulado conforme Deus ele tem nos ordenado. Então, para nós é um grande presente estarmos na presença de Deus, sem preocupação, sabendo que a igreja da qual somos responsável, os filhos estão cuidando, né, então isso é muito gratificante. Muito mesmo. Antes de nós entrarmos aqui, queridos, na nossa palavra sobre, quero falar a respeito de Natal também, inclusive usando o senso ético,
essa mensagem que eu não vou dizer reescrevi. Eu ouvi o Ariovaldo uma vez falando a respeito do Natal, uns 5 anos atrás, mais ou menos. E eu sou uma pessoa, um admirador incondicional do Ariovaldo Russo. E eu falei para ele assim, olha, aquela mensagem sua, eu vou fazer algumas adaptações, para não ser plágio e virar cópia, botar alguns, difícil acrescentar, né, ou tirar. Mas eu vou fazer algumas modificações, eu vou pregar na minha igreja. E eu preguei na igreja, e hoje, cheguei de viagem hoje, saí de Minas 5 horas da manhã para estar 9 horas no evento com a nossa igreja. Tivemos algumas atividades à tarde e agora estamos aqui. E estamos aqui também com um propósito, né, de ministrar a palavra de Deus ao coração dos irmãos e de estar apresentando à igreja o nosso trabalho que saiu do forno agora. Isso aqui estava no nosso coração já. Nasceu o nosso coração há mais de 7 anos atrás. E nós pegamos mensagens, pegamos artigos que escrevemos para jornais evangélicos, revistas, e virou um devocional. Né? Então você tem uma mensagem para cada dia do ano, em letras grandes. Né? Tivemos a honra de ter o nosso livro prefaciado pelo Bispo Eliseu, ele faz a apresentação. E, apesar que, né, lembrando um pouco a questão protocolar, né, o Eliseu, desde o meu primeiro trabalho, tem o dedo dele, né, a mão dele. Meu primeiro trabalho, eu havia feito um voto com Deus, e como Deus ele nos conhece, já disse isso aqui, mas é bom para você não esquecer de que, apesar de lutas e dificuldades, Deus está sempre olhando para a gente. Eu tinha feito um propósito com Deus, estava passando uma situação difícil, e de repente eles iam me ligar e dizer, não, a editora me procurou, disse que era negócio para mim, passei o seu telefone. 15 dias depois, eles entraram em contato comigo e eu nunca imaginei que aquele trabalho seria a porta, né, a grande porta aberta para demais trabalhos. Esse é o quinto trabalho já editado, temos mais um lançamento do 6º livro para fevereiro, eu já tenho contrato com editoras para os outros 4 livros escritos. Tenho trabalho com editoras até final de 2013. Né? Então a gente está assim, feliz por aquilo que Deus está fazendo. E esse aqui foi feito um lançamento em São Paulo, foi feito uma apresentação na Expo Cristã. E vendeu 50 mil. Então, foi uma grande bênção, estamos muito felizes com isso. Então a apresentação, isso, diz assim, a religião quando bem compreendida, é uma forte aliada na formação integral do ser humano. Valores como solidariedade, fraternidade, companheirismo são hoje indispensáveis para a realização pessoal. Valores estes que são encontrados em Deus quando conhecemos como realmente Ele. Encontramos respostas para a nossa existencialidade. A tirania do urgente tem escravizado o homem moderno, imputando-lhe clichês como ser feliz e ter sucesso, custe o que custar, causando frustrações e desesperanças. Está escrito no Evangelho de João, capítulo 17, versículo 3, e a vida eterna é esta, conhecer o único Deus verdadeiro. A definição bíblica de vida eterna é ter vida diária com Deus. Este livro nos levará a fazer do nosso senso comum um divã para as respostas que buscamos. Por meio desse diálogo com Deus, o pastor Aldemir Pedroso aborda aspectos da nossa humanidade que nos ajudará a compreender o cotidiano com revelações do Criador da vida. No devocional Dia a Dia com Deus, encontramos na ajuda contemporânea para a saúde emocional que necessitamos. Assina Bispo Eliseu Ribeiro, presidente da Igreja Presbiteriana Velha de Guarulhos e da Missão Eclesiástica Brasileira. Só pela apresentação você deveria comprar já uns 30 para dar de presente no Natal. Sem levar em conta as 365 mensagens. Esse material entrou quando nós, Deus colocou no nosso coração de estarmos escrevendo. Ele nasceu de uma proposta não de ter apenas uma mensagem diária, mas para auxiliar também pastores, líderes, um livro com o auxílio milético. Então existem pregações que nós dividimos em duas e colocamos aqui, então tem ilustração, tem uma palavra que define todo o texto,
dê um pensamento para o dia, dê uma breve oração e uma página, um espaço para anotações. Ah, nós temos recebido, assim, muito elogios tecidos, inclusive pela Academia do Aroense de Letras, da qual nós estamos aí trabalhando junto com eles, pleiteando uma cadeira também, que está agora para 2012, participando dos eventos, e temos sido assim bem elogiados. E para nós é um privilégio mesmo, porque na AGL não tem evangélico. Eu digo para minha esposa, como nós fazemos parte da Academia Paulista Evangélica de Letras, lá é todo mundo evangélico. Agora, quando você vai para um ambiente totalmente oposto, um ambiente onde você precisa estar com muita graça de Deus, porque há uma oposição quando você começa a falar de Deus. Todas as vezes que participo, a sua tribuna fala alguma coisa, leio um versículo bíblico, e a gente vê que existem algumas pessoas que ficam incomodadas, porque o Evangelho ele é um confronto direto. Né? E que possamos nos permitir, através desse livro, sermos confrontados dia após dia por Deus. Por isso que ele chama Devocional Dia a Dia por Deus. Nós colocamos também, fizemos uma somatória, uma equivalência dos 1189 versículos, capítulos da Bíblia, e você lê os capítulos do dia 1 de janeiro até 31 de dezembro, você também lê a Bíblia inteira. Então nós fizemos algo muito especial para abençoar a igreja. Nós temos aí alguns exemplares e nós temos consagrado parte disso para também sustentar as viagens missionárias. Né? Nós estamos indo agora com o apóstolo para Costa Rica, inclusive tomei aquela abençoada vacina e eu tive reação quebradão. Né? Meio, não é que eu sou mole não, viu, irmãos, mas é que o negócio é... Mas eu falei, não, vale tudo, né? Vale tudo. Eu nunca precisei de uma vacina quando eu ia para os índios, né? Para visitar o meio dos índios. Mas, queridos, eu quero que você abra a sua... Eu estou quase a falar em espanhol, abra, né? Abra a sua Bíblia. Quero ler dois textos. Lucas, capítulo 1, verso 38. Você possa levar essa mensagem hoje. É Natal, Jesus nasceu. Lucas 1:38 diz assim: então disse Maria, aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E o anjo ausentou-se dela. Mateus capítulo 1, o verso de número 24, diz assim: despertado José do sono, fez como lhe ordenara o anjo do Senhor e recebeu sua mulher. Conta-se que uma menina, ela estava ajudando seu pai a montar a árvore de Natal, a montar o presépio de Natal, e à medida que ela colocava cada peça no seu lugar, ela descia um comentário. Ela disse: olha, este aqui é o mago, este aqui é a vaquinha, este aqui é o pastor. E assim ela ia fazendo os seus comentários a cada peça que ela ia colocando naquele presépio. De repente, ao colocar a última peça desse presépio, ela diz assim: esta é a ovelhinha da estrebaria, mas cadê o menino Jesus? Ela procurou de forma desesperada a imagem daquela criança, e não achando, ela com lágrimas nos olhos, ela chegou ao pai e disse assim: papai, perdi o menino Jesus. Uma ilustração simples, e essa ilustração está no dia 25, né, de Natal do nosso devocional. Essa ilustração nos faz refletir que para nós, queridos, é uma grande tragédia
descobrimos que no decorrer da nossa vida, da nossa correria, até mesmo da nossa preocupação, do nosso preparo para o Natal, perdemos Cristo de vista. Nesse tempo de correria, aonde você anda, eu estava vindo agora para cá e eu não sabia que a pista da Dutra houve uma mudança. Eu fui parar em São Paulo, porque a pista que eu sou acostumado, não vi coisa alguma, e um trânsito medonho. E a minha esposa disse: olha, tudo isso por conta do final de ano. As pessoas estão preocupadas em ir ao shopping, estão preocupadas em comprar presentes, em pegar o peru, pegar o pernil de Natal. Mas o Natal verdadeiro não tem feito parte da vida de muita gente. E pensando nisso, eu queria conversar um pouco com vocês. Eu gosto mesmo da palavra conversa, porque a ministração não é para dar lição de moral em ninguém, mas é para nos trazermos a uma reflexão verdadeira, como fruto do texto bíblico, o texto que fala de duas pessoas especiais. Texto que fala de dois personagens. E quando eu penso nesses dois personagens, eu penso sobre uma grande verdade do Natal que talvez você possa não ter pensado. Por que existe Natal? Por que tem Natal? Por que se comemora o Natal? E nós chegamos a uma conclusão muito simples: é Natal. Existe Natal porque Deus encontrou parceiros. Existe Natal porque Deus encontrou graça em um homem, em uma mulher, e ambos resolveram fazer parte daquela proposta que aos nossos olhos era uma proposta maluca. Não sei se eu me colocaria na posição que o José se colocou. Talvez você, irmã, será que você se colocaria na posição de Maria, de poder pagar o preço, de poder ser falada, ser até mesmo difamada, sob o privilégio de carregar no ventre o Filho de Deus? O Natal, queridos, ele representa uma parceria de Deus com algumas pessoas. Pessoas que dispuseram fazer o que ele havia ordenado. E quando olhamos para a vida desse casal, nós vemos que ambos não titubearam. Ambos não tiveram dúvidas. Ambos, eles não tiveram questionamentos. Quando Deus os chamou e colocou a proposta diante deles, eles apenas fizeram, eles apenas obedeceram. E eu começo a refletir sobre projetos de Deus, sobre propostas de Deus que Deus faz a nós, e muitas vezes ficamos em dúvidas devido ao apego com a nossa correria, com o nosso materialismo, com a nossa vida, quando o Natal deve ser um momento extremamente cristocêntrico, Cristo fazendo parte da nossa vida, Cristo mudando a nossa história, Cristo estabelecendo estruturas, principalmente o Natal, que é comemorado em meados de mudança de ano, porque não muda-se apenas o calendário, muda-se muita coisa, muda-se o ano letivo escolar, né? Muda-se os projetos, muda-se a nossa idade, ela muda, e como tudo muda, nosso pensamento também tem que mudar. E Deus tem os planos para ser estabelecido. E os planos de Deus não podem ser frustrados. E pensando nisso, nós vemos aqui o texto primeiro falando de Maria. Quem era Maria? Maria era uma jovem, uma adolescente do norte de Israel. Uma jovem que fora visitada por um anjo. E o anjo lhe explica, lhe revela todo o propósito de Deus. E o anjo diz a ela: você vai ser a mãe dessa criança. E esta criança será o Filho de Deus. É interessante que
Maria, ela fala ao anjo numa conversa íntima, numa conversa particular a respeito das suas dificuldades, a respeito das suas necessidades. E o anjo disse que ela seria suprida em todas as necessidades, não por um contexto humano, mas pela ação do Espírito Santo. É interessante que quando nós vemos o agir, a atuação do Espírito Santo na vida tanto de Maria quanto de José, nós podemos olhar para a nossa vida e crer que quando nós estamos dentro do projeto de Deus, todas as nossas necessidades, as nossas impossibilidades, elas são supridas, porque quando Deus Ele chama, quando Ele convoca, Ele se responsabiliza. É importante nesse tempo chamado Natal, permitir que o Senhor desperte em nós a fé, que não apenas o menino Jesus, Ele venha nascer na nossa lembrança, mas que a fé desse menino Jesus, ela possa permear e dominar também os nossos corações. O anjo, quando mostra o projeto para ela, o anjo fica aguardando a resposta. E a resposta de Maria, uma resposta sem pesar algum, uma resposta pronta em saber que estava nas mãos de Deus e que Deus estava cuidando dela, não pensou nas consequências, e ela diz: eu sou a serva do Senhor, cumpra-se em mim segundo a sua palavra. Exemplo maravilhoso, querido, para mim e para você. Exemplo para a igreja do tempo presente, em termos de atitudes como a dessa jovem. Também pensando por aquele que faria parte de todo esse desvendar histórico, o José. Fala desse outro homem, desse parceiro. José é o jovem com quem Maria está desposada. É o jovem a quem Maria está prometida como esposa e que em breve se casaria com ele. Ela está grávida. Isso chegou aos ouvidos de José. José, no primeiro momento, ele não sabe o que fazer. Mas ele pensa em abandoná-la de uma forma secreta, até mesmo para poupar Maria de um desfecho trágico. Nós sabemos que na história de Israel, a mulher, quando engravidava, sem estar casada, era levada para fora da cidade e apedrejada. E para tentar poupá-la, ele intenta em deixá-la de forma secreta. E uma coisa muito interessante que a Bíblia nos revela, que um anjo aparece para o José em sonho, revela a ele o propósito de Deus. E a Bíblia diz que José também obedeceu a Deus. Ele acorda do seu sono e ele faz exatamente como Deus havia ordenado através do anjo. E quando nós pensamos no Natal, né? Existe Natal porque Jesus nasceu. E ele nasceu porque encontrou uma moça, um moço, pronto para passar por dificuldades inimagináveis por causa dele. Uma moça que poderia ter dado uma desculpa qualquer, e eu coloco aqui ela dizendo: olha, o que o Senhor está pedindo é algo demais para mim. Eu até poderia cooperar, mas a minha comunidade, ela não vai entender isso de forma alguma. Isso jamais, né? E provavelmente, né, o seu projeto, o seu sonho, o sonho de Deus, vai ser frustrado no nascedor, na criança, porque a minha comunidade, no mínimo, há de me banir, né? E ele será criado como um bastardo e não terá condições de suprir ou de cumprir o seu propósito. Maria poderia ter dado várias desculpas. Maria poderia ter falado N coisas com o Senhor, né? Ela poderia ter advogado, ou como muitas vezes, pensando em nossas atitudes, poderia ter falado para o Senhor: Senhor, esse caminho não é o melhor caminho, porque esse caminho vai inviabilizar a minha vida, vai inviabilizar os meus projetos, vai inviabilizar os meus sonhos, e por seguinte vai inviabilizar também os teus sonhos e os teus projetos. Maria mesmo poderia ter argumentado de várias formas, mas a única coisa que ela fez, como exemplo para nós, Igreja do Senhor,
foi obedecer. Maria, ela se deu conta de que estava diante de uma grande missão. Estava diante do Deus Todo-Poderoso. Ela estava diante do Deus que conferiu a ela uma grande responsabilidade. Conferiu a ela uma grande missão. Mas o Senhor, ele precisava de mais. O Senhor, ele precisava de que todas as profecias fossem cumpridas, né? E uma das profecias, se não a profecia central, era de que ele fosse filho de Davi. E para ser filho de Davi, ele precisava que José, filho de Davi, não só se casasse com Maria, mas que adotasse aquele menino como seu filho e passasse a ele todos os seus predicados, o seu nome, a sua linhagem, a sua profissão, e fizesse daquela criança o seu discípulo. É interessante quando olhamos para o perfil de José e nós vemos que Deus encontrou em José este homem. Um homem que não estava, apesar de não estar entendendo direito o que estava acontecendo, um homem que se propôs a cumprir o projeto de Deus. Mas o Natal aconteceu, porque Deus encontrou parceiros. O Natal aconteceu porque Deus encontrou uma mulher pronta para obedecer. O Natal aconteceu porque Deus encontrou um homem pronto a obedecer. O Natal aconteceu porque Deus encontrou uma jovem que permitiu com que o seu filho crescesse, nascesse, e que ela carregasse por 9 meses aquela criança em seu ventre. O Natal aconteceu, queridos, porque Deus encontrou um homem pronto para proteger aquela mulher e proteger aquela criança. Aconteceu porque Deus encontrou uma mulher que estava disposta a pagar qualquer preço para cumprir a sua vontade. E o Natal aconteceu porque Deus encontrou cúmplices. Eu não sei porque eu gosto muito dessa palavra, cumplicidade. É por isso que eu gosto de dizer que Deus encontrou uma grande cumplicidade em Maria e em José. Só acontece Natal onde há cumplicidade entre Deus e o homem. Porque na verdade, o projeto de Deus nas nossas vidas é de que todos os dias sejam natais. A vontade de Deus é que todos os dias Cristo esteja nascendo em alguém. Que todos os dias o caráter de Cristo esteja se manifestando em alguém. Que Cristo esteja, portanto, se reproduzindo em alguém. Que todos os dias Cristo esteja sendo visto em alguém. Que todos os dias alguém adote Cristo como razão da sua vida. Enquanto é adotado por Deus como filho, porque adotou a Cristo como razão da sua existência. Deus espera, amados, que todos os dias alguém esteja disposto a abandonar os seus sonhos, abandonar os seus projetos, abandonar a sua vida para viver Cristo e para deixar Cristo viver nele. Deus gostaria, Deus quer, Deus deseja que todos os dias seja Natal. O Natal na vida de um, o Natal na vida da igreja, o Natal na vida de todos. Só há Natal, e só haverá Natal onde houver cumplicidade com Deus. Só há Natal onde houver alguém disposto a ter Cristo semeado em si, semeado em seu coração. Só há Natal onde houver alguém disposto a ter Cristo crescendo em si. Só há Natal onde houver alguém disposto a ter Cristo como razão e centro da sua vida. É Natal porque Deus encontrou cúmplices. É Natal porque houve alguém em que Cristo pôde nascer. Há Natal porque houve alguém que permitiu que Cristo pudesse existir. É Natal porque houve alguém que abraçou a Cristo. É Natal porque houve alguém que resolveu proteger o menino. É Natal porque houve alguém que o menino se tornou o centro da sua vida. É Natal porque Deus encontrou cúmplices que fizeram com que todas as profecias acerca da criança, daquele menino, tornassem-se realidades em todos os tempos e em todas as histórias de todos os homens.
É Natal porque Deus encontrou corações onde Cristo pudesse nascer, crescer e se reproduzir. Corações que o abraçaram, corações que se renderam aos seus pés, corações que o protegeram, corações que o pouparam de angústias, de dores, porque obedeceram, porque eles são submissos, porque querem apenas e não somente a sua vontade e a sua glória. É Natal, porque Deus teve lugar para descansar. É Natal porque Deus teve lugar para nascer. É Natal porque Deus teve lugar para crescer. Só é Natal onde há parceria. E só tem um verdadeiro Natal quem está envolvido nessa missão. Nunca haverá Natal para os heróis. Nunca haverá Natal para os indiferentes. Nunca haverá Natal para aqueles que viraram as costas para o menino. Nunca haverá Natal para aqueles que fecharam as portas das estrebarias. Mas sempre haverá Natal para os cúmplices de Deus. Mesmo que tudo o que eles lhe possam oferecer sejam manjedouras. Haverá Natal onde houver cumplicidade. E o nosso desejo nessa noite, meu desejo como pastor, sei que é o desejo do bispo também, é de que seja Natal para você, que seja Natal em você, que seja Natal a partir de você, que seja Natal para a salvação e para a glória de Deus, que seja Natal por causa de você, que seja Natal na vida de tantas e quantas pessoas estiverem à sua volta por causa de você. Que seja Natal, que Deus encontre em mim, Deus encontre em você um coração aberto para cumprir o seu propósito, um lugar de descanso, um lugar onde Cristo possa nascer, crescer, reproduzir-se, ser protegido, um lugar onde ele seja tratado com exclusividade e onde nada mais ocupe o lugar que é dele e que nada concorra com ele. Que seja Natal em você, meu irmão, em você, minha irmã, em você, igreja. Que seja Natal para todos. Que seja Natal por causa de você. E se for Natal em cada um de nós, será o Natal de todos nós. Será o Natal a partir de todos nós. Será o Natal em todos nós. Será o Natal para todos, por causa de todos. Será o Natal de Cristo, o Cristo que hoje tem um corpo onde possa crescer, onde possa dominar, onde possa reinar, onde se reproduza e de onde comanda e possa irradiar a sua glória. E seja Natal, e seja um feliz Natal para todos nós, no nome de Jesus. Isaías capítulo 9, verso 6 e 7 nos diz: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Para que se aumente o seu governo e venha a paz sem fim sobre o trono de Davi e sobre o seu reino para estabelecer e o firmar mediante o juízo e a justiça desde agora e para sempre. O zelo do Senhor dos exércitos fará isso. E Lucas 2, 10 ao 14 diz assim: o anjo, porém, lhes disse: não temais, eis aqui vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo Senhor. E subitamente apareceu com um anjo a multidão da milícia celestial, louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas maiores alturas e paz na terra entre os homens a quem ele quer ver. E nesta noite, a repetição de tanto é Natal, será Natal, e porque existe o Natal, possa fazer com que a sua mente, o seu coração, as suas atitudes
possam valorizar, não apenas por ser um momento em família, não apenas porque as pessoas parecem que ficam um pouco mais quebrantadas, mas porque é uma oportunidade que temos de levar esse Jesus para o coração e para a vida de outras pessoas. Quero agradecer a sua oportunidade. O nosso material vai estar exposto lá na entrada. Os que puderem adquirir, né? Estejam comprando, vai ser uma grande bênção para a sua vida, tenho certeza. Aí eu agradeço a oportunidade, no nome de Jesus. Enquanto o Ministério de Música se prepara para aquela música de irmão da sua glória, para pelo Valdemir, tanto eu como o Valdemir nascendo em 2000, nós temos uma missão muito grande. Ele na área da educação cristã, eu na área profética, eu senti de fazer isso, né? Os homens têm confiado na gente, a responsabilidade tem aumentado, e sem Jesus nós podemos fazer. Senhor, queremos sermos parceiros do Senhor. Queremos sermos sinalizadores do Teu reino, Senhor, nessa cidade. Queremos, meu Deus, realmente fazer aquilo que o Senhor mandou, façamos. Senhor, abençoa o Teu filho, abençoa a igreja do presidente Dutra, abençoa o Sibiri, Senhor, na qual o Teu filho é diretor nacional. Abençoe, Senhor, as obras que ele já tem realmente feito. Abençoe os novos projetos, Senhor. Nós queremos, como igreja aqui, ó Deus, abençoar e agradecer por este ano de parceria, conforme foi a palavra. Ninguém faz a obra sozinho. Deus, o Pai de todos, está em todos, age em todos e é por todos. Nos abençoe, Pai, para que realmente parceiros e parceiras, homens e mulheres de Deus, a cada dia, se comprometam com o Teu reino, Senhor, através, ó Deus amado, do ministério, do serviço que o Senhor quer que façamos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Então, em seguida, estaremos... Obrigado, Valdemir. Bom presente para você dar agora no Natal. Devocional. Cada dia do ano tem uma meditação. Eu já estou lendo. E são... bênçãos de Deus nas nossas vidas. Ah, mas eu não estou preparado. Não tem problema, não. Você pode adquirir, depois você dá o seu nome, depois dá uma conta. Aqui, se você não pagar, vai ter um cobrador muito forte chamado Espírito Santo. Não vai te cobrar. Bom, não tem problema, não. Poxa, eu queria tanto aí. Traga na quarta, pega ele para dar conta. Não tem problema. Ok? Nós vamos louvar a Deus. E essa música é uma música muito teológica, fala da cristologia. Eu gostaria que você agora curvar sua cabeça. Amados, nenhum culto é um culto. Nenhum culto. O culto tem que ser participativo e transformador. Não é? Nós não temos para um clube ou para um baile. A igreja não pode ter essa conotação. A igreja é a comunidade de discípulos. Amém? Todos que estão aqui são discípulos de Jesus, amém, seguidores de Jesus. Então a igreja é a comunidade de discípulos que se organizam para fazer o que Deus quer. É isso que é a igreja. A igreja é o QG do mestre, é o lugar onde nós vamos buscar orientação para as nossas vidas. Muitos têm feito da igreja um palco pirotécnico, um palco no lugar bem, bom esteticamente, onde aliviamos as nossas frustrações e crises. A igreja não foi predestinada para isso. A igreja, a palavra Eclésia, a igreja não tem nada a ver com o templo, com liturgia, com clero, não tem nada a ver. Isso são paradigmas do Velho Testamento que os reformadores, por algum motivo, não quiseram quebrar. A igreja, quando Deus fechou o olho e pensou na igreja, na sua ciência, ele pensou numa grande família, com muitos filhos iguais a Jesus. Esse é o sonho eterno de Deus. Então você está aqui porque você é filho de Deus. Amém? Amém. E o Pai tem uma orientação para você. Então eu gostaria que aproveitássemos esse momento de reflexão. Nós estaremos encerrando. Mas em seguida temos apenas uma consideração para liberar vocês. Fala, Deus, eu sou um seguidor, eu preciso da tua graça. Jesus disse isso, amados. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação
dos séculos. Um único fio da vossa cabeça será maltratado. Na vossa paciência, na vossa maturidade, vocês amadureceriam, receberão as vossas almas. Então, parceiro, Deus está chamando, é algo tão profético que nós já estamos já o mês de dezembro inteiro nós estamos falando de frutificação, falando de chamado, que Deus está convocando um exército, e hoje nós temos essa mensagem profética do Natal, que Deus está procurando parceiros. Deus e os homens precisam de líderes, tanto Deus como os homens precisam de gente, amém? Vamos ganhar alma, eu até brinco, né? Que gosta de alma é cemitério, é o das máscaras. Deus é de gente, de sonho, que tem calor, que é determinado. Então, fala, Senhor, deixa eles cantarem aqui, o trabalho deles é esse. Você vai falar, Deus, eu quero Natal. Deus nos disse o ano inteiro que esse ano vai ser o melhor Natal das nossas vidas. Que esse ano seria o melhor Natal. Será colheita porque comeremos bem? Será colheita porque beberemos bem? Vestiremos bem? Esse é o Natal, faremos as viagens do nosso sonho? Eu não consegui discernir ainda, Senhor, tem sido maravilhoso, porque esse ano será o melhor Natal? Porque Deus está chamando você para ser parceiro dele. A maior autoridade, todo poder foi me dado no céu e na terra. Foi, ele chamou. Todo o poder foi me dado. Agora vão e façam sucessões, façam discípulos. E eis que estou com vocês. Vamos louvar. Vamos cantar. Então, em seguida estaremos. Os pais que vão se consagrar, consagrar as crianças, por favor, me dá no nome dos pais todos os dados para nós fazermos esse ato profético depois.
quero chamar aqui Alex, a Kate e a Ana Júlia. Amém. Os avós estão presentes? Por favor, quero convidar os avós, tanto paternos como maternos. Dia especial para a Ana Júlia. Criança é símbolo do reino de Deus. Jesus disse que tia Betânia, aqui também, acho que segure a Ana Júlia. Estou muito emocionado, é capaz de eu jogar ela para cima. Cheio do Espírito, hein? Em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Eu peço que vem cá. Quem é isso? Fala. Em nome de Jesus. Amém? Fica aqui. Sim, estou nesse quarto. E batismo que consagramos ao Senhor é coisa santíssima. Deus. A responsabilidade desse fato vai perpetuar pela eternidade, se assim Jesus não voltar. Bíblia diz que a igreja ligada na terra é ligada nos céus. Bíblia diz que devemos transmitir os oráculos de Deus de geração em geração, o que nós chamamos de mandato social, cultural e mandato espiritual. Eu quero perguntar diante de Deus, diante da igreja, aos pais, Alex e Kate, vocês prometem diante de Deus, das testemunhas que aqui estão, educar na ajuda dos caminhos do Senhor, como Jesus foi educado. Amém? A vida testemunha isso em nome do Senhor Jesus. Nós ouvimos hoje que Jesus precisou de parceiro. Ele precisou de um lugar para que ele pudesse crescer, desenvolver toda a sua vida emocional, intelectual, física. Tanto Maria como José acreditaram na missão e isso acontece hoje. Jesus também foi apresentado no templo quando ele nasceu por Simeão, simbolizando essa consagração, e hoje vocês fazem isso também com a Ana Júlia. Então, diante de Deus, a igreja testemunha isso, que a Ana Júlia crescerá ouvindo as músicas de Deus. Amém? Ouvindo a palavra de Deus e perto dos amigos de Deus. Amém? Então, às vezes, os pais trazem os filhos aqui uma intenção mais mística, de proteção, ouvir esse ato vai proteger, guardar também, mas o conteúdo e o fato racional desse momento é nada mais do que um voto do que está sendo feito diante de Deus. Que o Senhor nos capacite para isso. Vamos estar orando em nome de Jesus, santificando a vida da Júlia. Senhor, nós estamos aqui dando continuidade ao ministério de Jesus, onde o mundo comemora o seu nascimento. Senhor, Jesus também foi apresentado no templo por Simeão a Deus. E nós estamos fazendo isso hoje, Senhor, aqui, ó Pai, através da vida, Senhor, da Ana Júlia. Senhor, nós pedimos que ela cresça nos teus caminhos, que não falte o amor, que não falte, Senhor Deus, a educação, que não falte a capacitação dos pais para que ela possa crescer, ó Pai, ouvindo as tuas músicas, aprendendo a tua palavra, aprendendo no ministério infantil, Pai amado, para que, como vimos hoje, o testemunho dos nossos filhos, louvando, Pai, considerando o Natal através da vida de Jesus. Que o Senhor abençoe o Alex, que o Senhor abençoe a senhora Cátia, que o Senhor abençoe a família, Senhor, todos aqueles que estarão envolvidos na educação dessa menina, para que esse dia tão marcante possa ter registrado no mundo espiritual, e que teu Espírito lembre desse fato, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? E pedi assim, como igreja, constituída, neste lugar, nós abençoamos, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Mais uma, para a glória do Senhor. Vamos aplaudir o Senhor. Parabéns. Deus abençoe o Pai, Deus abençoe a Deus, Deus abençoe a família, as vovós, os vovôs, e a igreja cresce. Mais uma vez, mais uma. Parabéns, Deus abençoe. E daqui um dia possamos ver ela correndo aqui. Amém? Tocando os instrumentos, querendo correr para a bateria. Parabéns, Deus abençoe, viu? Amém, Deus abençoe a vós, Deus abençoe. Parabéns, parabéns. Em nome de Jesus, amém? Estou esquecendo de alguma coisa? Podemos ir embora, Arthur? Amém? Próximo culto agora, quarta-feira, culto quarta, culto de ensino, de reflexão, domingo culto. Domingo também teremos outro culto com base no Natal, né? Não assim com apresentações, mas um culto normal para as nossas liturgias. Muito obrigado.
Se Jesus voltar, nós vamos estar no céu, comemorando, né, a sua glória com a de Jesus Cristo. Amém? Vamos embora? Vem embora? Vambora, né? O grande amor de Deus, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus esteja com todos vós, desde agora e para todos sempre. Para a graça e na paz, Feliz Natal. Deus abençoe, em nome de Jesus.